We speak whatever we want, man. Não, acho que não. Roda mal pra caramba aqui, Tizinho. Esse mapa roda mal pra caramba aqui. Thank you.
Vamos lá. Tem, cara. Acho que toda hora tem que pegar aqui e tem que pegar coisa aqui também, ó. Vamos tentar. Thank you.
Oi, tiozinho. Oi, tiozinho, testando aí? Oi, tá me ouvindo? Beleza, tô te Oi. ouvindo aí. Aí, Cara, eu tá, saí beleza. lá, cara. Tá muita reprojeção lá, tá horrível jogar. Tem muita gente, eu acho que não tem como acompanhar. É. Ixi, ai, caramba. Puta, perdi minha arma. Ah, eu adoro aqui, cara. Pena que já roda mal mesmo, velho. Mas, nossa, me Nossa. divirto muito aqui, velho. Nossa, e É. tem um outro desse daqui que é um vale, assim, sabe? É duas É. montanhas, aí você desce lá, cada um num. Muito louco, mano. Legal. I love you, Antichrist. E vocês vão jogar o quê? Mano, eu dou uma jogadinha aqui. Então, Schneider, eu tô em mudança, mano. De E eu novo? tô. Não, então, tá desde aquela época, né, cara? Nossa. Pois é, cara. Você imagina o rolê que nós estamos, eu e minha mulher. Agora o. Demorou uma grana pro banco liberar o dinheiro que. A gente vendeu um para comprar o outro, entendeu? E aí, mano, esse trâmite aí fudeu com a gente, mano. Nossa. O pandemia, né, mano? Já demora para liberar. Veio Né? pandemia ainda. Ferrou gostoso, viu? Cara, eu entrei num um deathmatch aqui no data center, mas tem pouca gente. Dizia ping 33, mas não tá 33. Né? Esses ping ainda existe. Eu não sei por que que dá. Deixa eu ver aí onde vocês estão, peraí. Tem no servidor do Raf, né, que ele faz lá do lá em São Paulo. Como é que é? Que server que é esse aí? Tem um Ah, deixa eu servidor aí entrar. que o pessoal tá pagando aí por mês, tá dividindo o custo e estão hosteando na nuvem. Porra, é mesmo? É. É esse que tá o Bolsonaro? Não. Não. Ele não Ah, tá não tinha. ainda. Ele tá entrando ainda. Eu fui em Play Friends aqui, não apareceu você? Ué? Eu já entrava no. Engraçado aqui, é o Friends. Só tá o Bolsonaro. E é engraçado porque eu te encontrei no Friends. Então. Deixa eu ver se. Se aqui eu tô aparecendo como online. Tô. Em jogo, a Pavlov. Estranho, né? Ué, você não tá parecendo que tá online pra mim. Ué? Vamos tentar entrar num outro então. Pera aí. Ué, mas cadê teu nome aqui? Sei lá, velho. Estranho, né? Ó, Depois Friends eu aqui faço tem, ó. uma. E Tirizinho tá no menu principal e o Bolsonaro também. Tá, e aí a galera tá jogando nesse server aí, então? É, tem esse server brasileiro aí que o pessoal tá ajudando. Cadê, cadê, Mas cadê? pelo jeito não tá ligado agora não. É, não sei quem é que faz lá o pé, não sei que tem acesso. Daí eles entram lá numa linha de comando e ligam o servidor. Aí eles cobram por hora. Aí no final do mês o pessoal divide lá o custo. Porra, não deve ficar É. caro, não, eu acho. Não, não. Ah, se a Bem galera baratinho. jogar, eu entro no esquema aí, pô. É, vê aí um. Eu boto por players, tá ligado? E entro onde tem mais gente, geralmente. Vamos ver. Ai, tem aparecido uns mapas muito bons, cara. É que eu também eu jogo muito pouco Pavlov, cara. É que o pessoal curte muito como é que chama? Search and Destroy, que é de plantar bomba, né? É, enjoa, mano. Só Ah, eu que, não tenho porra, e mais os mesmos paciência, cara. mapas ainda. É, Putz. então é sempre o mesmo mapa. Eu Mas é não tenho legal, eu gosto mais. de jogar também. Né? É. Tô esperando aí. Ó, você viu aquele Tales of Glory?
Tá em promoção. Os dois jogos por 60 conto. Tem um e o dois. Não vi, cara. Só que o 1 só tem cooperação. O 1 é medieval, o 2 é de guerra. Só que parece que só tem co-op, não tem. Entendi. E o 1 que é medieval, tu monta em cavalo, atira lança. Parece ser muito louco, mano. Legal. Tales of Glory. Não lembro ter visto esse. Ah. É, eu fico caçando o jogo direto. Eu tô esperando aquele After the Fall lá. De zumbi que é dos caras do Arizona. Vai sair um tipo Fortnite, né? É, né? Estão falando que é estilo Valorant, sei lá o quê. É. Vanguard, né? Como é que é? Lancenaut. Ah, é, tá certo. Uma coisa assim. É, alguma coisa assim. É, só tá o Bolsonaro, mas ele só tá no menu, tá dormindo. Então, e aí, mano, aí liberou a grana, começamos a obra faz exatamente 2 semanas que começamos a obra. Aí, mano, a casa é muito velha, tivemos que botar a casa quase inteira no chão, cara. E aonde então, que é? Então corre, cara. Há 2 ruas atrás de onde eu moro aqui, no prédio. Ah, olha. Pois é, foi uma baita oportunidade, não tinha como perder, cara, aí... Só que, nossa, mano, eu tô muito... Ontem, juro pra você, 9h30, aí minha mulher deitou e dormiu, cara. Porque não tava aguentando. Nossa. Não tava se aguentando ontem. E como é que tá o frio aí? Véio. Tá gostosinho até. Pra mim ainda é o clima bom ainda aqui, né? Mas os paulistas aqui já... Vixe Maria, os caras morrem de frio aqui, mano. E lá na minha região da litoral, mora muita gente da Bahia, por causa do clima. Uhum. Nossa, esse frio, uma vez um colega de lá veio pra cá, não aguentou, mano. Ele falou, como é que tu aguenta isso? Falei, nossa, mano, como assim? Só que não é nada ainda. Não, ele não aguenta, velho. É. O Caiçara não aguenta o frio de São Paulo, e não é nada, né? Nossa. É, que tem umas regiões aqui que é bem fria também, porque... Mas ainda não é igual na beira da praia, no sul, isso é louco. É, não, aqui vai chegar a 5 graus aí de noite. Cara, eu entrei, eu criei um servidorzinho aqui no pra Deathmatch, no mapinha de Counter-Strike, se quiser entrar aí. Engraçado, você não aparece pra mim, cara. Deathmatch? É, eu criei um Deathmatch no... Como é que chama? Shots, que é aquele do Counter. Deixa eu desligar os filtros, porque, mano, não tá aparecendo você pra mim aqui no Friends. Será que a gente tá na mesma versão? Tem que estar, né? Porque você estava enxergando o Henrique. Cheguei, senhores. E aí? E aí? Tudo bom? Como é que tá, seu mundo? Presidente? Tá subindo, tizinho. Você é Schneider, hein? tava explicando. Tô falando Schneider. Tô em mudança, né, cara? Se eu mandar uma foto pra vocês verem onde eu tô jogando aqui, eu tô cheio de caixa em volta de mim e não dá nem ânimo de jogar, velho. Não dá nem pra baixar. É só em pé, sem se mexer muito. E já tô assim já faz 10, mano. Ah, esse mapinha eu adoro. Nossa, que gráficozinho gostoso aqui, cara. Ai, é bom, mas tá mudando pra qual lugar agora? Pra mesma cidade, Zinho? Mudando de bairro só? É 2 ruas atrás do prédio que eu moro. Ah. 2 ruas aqui atrás de onde eu moro. Entendi. E peraí, eu sou tá bugado. Lá tá o tizinho com a penogenta. Não vale me matar ainda, hein? Não vale. Calma aí, deixa eu botar meu som pra funcionar aqui. Aê. Tizinho, deixa me desconhecer. Para de ficar atirando, tizinho. Não, se eu te ver, eu vou te sentar o passo. Para de ficar atirando. A minha desconhecência. Aí, agora... Poxa, tizinho, traidor! Eu tava atrás dele. O que você tá fazendo aí, pô? Ele tava se ajeitando, eu tava atrás dele pra ele não me ver. Ah, pô, tá. Cara, eu falei, vou matar o tizinho só de raiva. Pera aí. Pronto. Ai, pronto. Devolvi. Caramba. Ô, louco! Que joguinho filha da mãe, né, mano?
Um botou um atrás do outro, velho. Batetezinho de novo, batetezinho de novo. Já te ouvi, bô. Matei de novo. Ó, eu tô de penojenta, não vem não, hein? Aí, nasci onde eu queria, agora vocês estão ferrados. Penojenta foi bugada, ela foi traçalhada, tiraram o potencial dela, você sabe disso, né? Não, sempre foi fraquinha, né? Eu gosto dela porque, sei lá, acho da hora jogar com ela. 792 tiros por segundo, mano. A arma toda do futuro, acho muito louca. Pronto, tá de novo, Tizinho. Pô, Tizinho, você tá morrendo toda hora pra mim. O que tá acontecendo, Tizinho? Você não era assim não, hein? Vou pegar a K então, hein? Nossa, aí sim. Aí é... Ah, é penojento, pelo amor de Deus, hein? 512 tiros pra matar. É que eu vou me mutar no jogo. Alô, alô. Ô, perna. Perna longa. E aí, perna longa. Como é que estamos? Nossa, agora só tem jogador de Master League aqui, hein? Agora o negócio ficou... Time fechado. É, mais um, a gente fecha um time, então. Ah, pois é. E esses dias nós fizemos um... A gente tem jogo, cara, hoje. Ah. Dois pra cada lado aí. Hoje? A gente tem um jogo... Puta, hoje é meia-noite, cara. Nossa. Meu Deus. Daqui a pouco. Então vamos aquecer seguinte... aqui no Shots. Isso. Não, e vou te dizer mais, cara. O problema é que esse time, eu achei que era um time qualquer. Esse down, é um downfall, tipo, tá tri bem cotado, cara. Acho que são os caras meio foda. Os caras é foda, mano. Ah, mas qual que é? O que é? Jogo de Master League? Vocês vão jogar hoje meia-noite? Master League? Aham. Só que puta, tem aí. Mais... Oi, Tirzinho. O problema é o seguinte, cara. Mudou todos os mapas. Não pode mais mapa de CS. Então a gente mal conhece os mapas. A verdade é essa, cara. Entendeu? É aqueles mapas que a gente joga uma vez que outra. Até coloquei agora no nosso servidor. Mas é tipo, cara, é uma vez que outra que a gente joga. Então é sinistro, cara. Sinistro. É, sem conhecer os mapas é... Não, eu tava falando pro... Os com os caras foda ainda, né? Eu tava falando pro Tizinho, perna, do servidor aí que vocês dividem. Ah, sim. Inclusive, eu tenho que ver até quem tá custeando isso aí, cara, pra gente, pra eu ver, pra pagar pros caras. Eu já falei isso também aqui um monte de vez, hein? É, não, vamos ver isso aí, porque se a gente dividir, fica tranquilo. Se um só bancar, fica pesado, né? Vê se alguém tem um boleto, manda aí que eu passo aqui, pago aqui no leitor aqui e rapidinho resolve. Beleza. Ó, vocês estão. Ah, vocês estão aí, vou entrar com vocês. Aqui é o aquecimento eu pré. Entro no rato aí, pô. Quanto mais gente, mais barato fica, pô. Claro. E só paga ainda quando joga? Sai daí, beleza. Não, não, não. É 24 horas, cara. Eu achei que vocês estavam com o comando de ligar quando for jogar e cobrava por minuto ou por hora. Não, não, não. Caramba, mano. Sai, nossa, da likezinho. Eu só me topo não, com o Henrique, foi eu? De novo, né? Entrou perna com um segundo de reação de... Ué, o que foi que tá acontecendo, seu presidente? Né? Acabou as balas aí? Oi? Oi? Tô jogando toda hora. Tô te contando toda hora, rapaz. Como é que é, perna? Me encontrando, me matando. Tô jogando pelo Airlink. Ah, tu toda substituiu? Hora. Sim, cara, praticamente, assim, pra simulador de carro que eu ainda uso o fio, tá ligado? Uhum. Porque a imagem ainda é melhor no cabo, né? Claro. Mas de resto, cara, quase não muda, pra ser bem sincero. Eu achei também a latência muito boa e o problema todo foi a compactação da imagem, da compressão, que me tirou um pouco da vontade. É... Eu, assim, ó, eu boto no dinâmico ali e boto até, tipo, 170 mega, sabe? Cara, roda liso aqui e a imagem fica muito boa, com pouquíssima compactação. Mas é pouco ainda, né, cara? O cara chega a 300, 350 no cabo, né? Ah, eu uso 500 no cabo, cara. É. Eu tinha lido lá que os devs falaram que mais de 250, 300 já começa a dar mais problema do que benefício. É que pra mim no 500 não muda em questão de performance, sabe?
Uhum. Então, não, minto, 500 não, 500, 500 fica meio pesado. 450, 450, que é o que eu uso direto. E aí, cara, pra mim, colocar menos dá na mesma, sabe? Mas é que ele não é nem de rodar, é que ele começa a ter uns artefatos diferentes, ele começa a entregar uma imagem mais feia. Entendi. Não é só atacar no como máximo, sabe? Como se fosse uma questão da própria configuração mesmo, que dos dados, né? É, porque 500 megas mesmo. É muita coisa, né, cara? Se parar pra ver pra um vídeo... Porra, aí deve ser alguma coisa do codec que se perde quando bota muito bitrate, né? Porque tudo sim, é feito por um propósito, né? Ah, não, claro. Cara, é como tu mesmo falou uma vez pra mim. Tipo, ah, tu vai mexer no Super Sampling ou tu vai colocar nas configurações ali do jogo? Pô, os caras desenvolveram por anos aquela merda. Aí tu vai lá mexer num troço externo, né? É. Isso no apesar coisa nativa, né? Que não tem configuração, tipo Quest, né? Os caras fazem o melhor possível pra ter a melhor experiência, né? Não é por um acaso. Agora, PC, o cara sim. consegue mexer, né? Mexe no FOV, muda a resolução, aí o cara joga com coisa, né? Sim. Agora, Quest, nativo, console, não tem. Os caras fazem o melhor pra rodar o melhor possível. Tava olhando o gameplay do do Quest nativo, cara, o... Ai, caralho, o Walking Dead, mano. Puta, mano, é impressionante, cara. Perfeito, cara. O que eles estão fazendo, cara, o Quest, na verdade, foi um divisor de águas. Porque ele pode não ser o melhor hardware, cara. Mas eles estão entregando um hardware muito bom e eles estão conseguindo otimizar. Era uma coisa que no VR faltava, entendeu? Tipo, os caras faziam um troço meio cru. No sentido de que o cara chegava... Ele largava pra ter um jogo não otimizado. E aí, óbvio que ia ficar pesado pra cacete. É que nem as GeForce, as RTX. Pô, cara, aquele DLSS, tá ligado? Que é aquela tecnologia que... Cara, ele, sei lá, ele faz uma mágica. Ele faz upsampling com inteligência artificial. Isso, fica até melhor que nativo. Isso. Cara, por exemplo, eu rodo no meu computador aqui o... Cyberpunk, na resolução máxima, tudo no máximo, mais de 60 frames e numa 2070. E é um jogo dos mais pesados que tem, mas por causa do... DLSS. Isso aí. Agora tu imagina usar isso aqui pra VR. É. Porra. Ó, entrou um maluco aí. Quando chegar essas coisas pro VR... Ah, eu, cara, ó... Vocês querem depois abrir lá no nosso servidor pra ter o ping mais baixo? Vamos, é. Pode ser. Aí, eu tô consegue vocês, abrir né? ele? Consigo. Mas só bota Deathmatch, né, Perna? Porque sim. Search and Destroy não... Tá, eu vou abrir ali, peraí. Tá. Deixa eu matar. Deixa eu abrir aqui, peraí. É que na verdade não é abrir, né? Aberto ele sempre tá, mas eu vou abrir o negócio que eu consigo configurar ele. Nossa, escalei o bagulho aqui, ó. Tem vários lugares escondidos pra ir aqui, mano. É mó legal. Ô, tô acabando o Castelo Wolfenstein 2. Cara, isso aí foi isso é coisa muito louca, assim. Essas eu adaptações, um cara. Monte. Mano, já pensou o Turok, mano. Lembra que a gente jogou o Turok, mano? Puta, eu amava esse jogo aí. Esse aí era um dos outros poucos do Nintendo 64 que valeu a compra, assim. Deixa eu meter aqui, vamos ver. Um Deathmatch. Só que assim, ó, vou dizer bem sincero, os mapas de Deathmatch ali do nosso servidor estão bem... Sei lá, vou colocar um Rust, são poucos que tem, tá? Não são muitos. Oh, mas esse negócio aí me deixou encafufado. Quais são os mapas? Não pode mais mapa de CS? Por que será que não pode? É regra deles ou é por causa de política aí? Cara, então, é regra da liga. Não sei se foi pra estimular a galera a fazer mapa novo, o que foi, sabe? Não vincular, de repente, com o CS. Ó, abriu nosso servidor lá. Tô entrando ali, tô pulando. Entra lá que a gente pula junto aí. Beleza.
Ah, tô aqui já. Rolei. Aí se vocês quiserem também zoeira, tipo... escudo, bazuca, laser, só me pedir. Nossa. Que a gente providencia. Tá louco. Daqui a pouco você vê alguém aí, pelado, ó. Aí com o noob que chegou. Ah, o noob adora tirar a roupa do Henrique. Ele gosta de ver um pelado, é bicha. Nossa. É bicha. Como é que chama? O bumbum guloso? Bumbum guloso. O bumbum guloso é foda, né? O guloso é bicha. Bumbum guloso é de foder, cara. Cada um com seu bumbum, né? Nossa senhora. No Bozo é bichona. Ah, o casamento é de fachada, então. É isso que tá falando? Rapaz, tecnicamente falando, dizer que ele gosta de homem aí, gosta de ver homem pelado aí, impressão que o noob é suspeito, joga nos dois times. É, mas tem muita gente aí que ataca dos dois lados, né? É navalhão, né? Que é só, legítima fachadona. Não tem ruim. É. Nunca sai no 0-0. Não. Nunca. Tem outro baixo de mim aqui. Tem uns meio desconhecidos suspeitos aí mesmo. Ô, oh, esse lugar aí é meu, perna. Pô, eu adoro chegar ali, mano. É impossível chegar ali. Como é que você chegou ali? Como você chegou tava ali? Tava de olho. Cara? Tava de olho ali, né, cara? Porra, ó, me levou. Porra, tem hora que o meu óculos eu nasço, cara. Esse óculos é meio burro, quando eu nasço, a mão nasce pro lado e a arma pro outro. Toda hora você fica tentando caçar a arma com a mão. Você ah, hoje, gente, deixa eu dar uma dica. Oh, desculpa. Olha só que eu tava com um problema de draft nos meus controles. Né? Deu nos dois. E daí o noob falou assim, cara, pega e taca álcool isopropílico. Exato. E dito e feito, cara. Nossa, ficou zero bala. Então, o meu não resolveu. Ah, não, foi o Itizinho WD... que... É, foi o Itizinho que falou que botou WD-40, eu fiquei louco. Ah, eu cansei, né, cara? Já jamais faça isso, cara. Mas como assim, mano? Sumiu o problema. Imagina, cara, isso aí é óleo, cara. Isso não é feito pra equipamento eletrônico. Tá, não, mas eu concordo contigo, Schneider, mas no It, eu não fiz com os controles do Quest, mas pra mim funcionou. E todo mundo falou que era álcool isopropílico. E pra mim funcionou que era uma maravilha. O WD-40 foi no meu volante, cara. Ó, oh, eu melequei no meu G29. Eu mergulhei o bagulho dentro, eu tirei as pilhas, mergulhei dentro do álcool, chacoalhei. E não, mano, não resolveu. Eu fui lá e fei o WD, que um colega aí, não lembro quem foi que falou, mano, meti WD, resolveu. Meti o WD. Sumiu o problema até hoje, foi uma vez só também. Então, o que eu fiz com o meu volante foi isso aí, cara. Ah, porque é o seguinte, eu já tava disposto a comprar outro, porque eu falei, mano, já tá me irritando isso aqui, entendeu? Não dá, se não resolver, eu jogo fora essa merda. Aí, pra mim, mano, ele ia um pouquinho pra trás, cara. Não vende óculos separado, cara? Não, mas é sempre álcool isopropílico, não tem erro. Equipamento eletrônico sempre álcool isopropílico. É que então, álcool isopropílico, aí... ele não corrói, não faz nada, né, cara? Então, por isso que... Não, mas aí teria que abrir pra limpar, pra talvez você já resolver nada, o problema. Nada, porque... o meu Rift S e esse aqui já driftaram. E, cara, pinga ali e fica girando análogo pra todos os lados. Isso aí. E aí, uma hora ele arrasta... Porque o que acontece? É uma sujeirinha que entrou ali e tá impedindo o atuador de ler a posição. Então bota um álcool ali, ele vai, quando ele tá molhado, ele vai arrastar fora com o serviço que tá fazendo ali do análogo. E aí depois ele seca muito rápido e não danifica, não oxida. Esse é o procedimento, cara. E o do S, aconteceu isso comigo. Aí eu fiz e deu uma semana, voltou. E é normal acontecer isso, aí faz de novo e resolveu. Pode fazer quantas vezes precisar. Mas é a única certeza que não vai danificar o equipamento. É problema, sim. Ah, pra mim, o meu já tava considerado como lixo já, velho. Eu já vou desmontar pra ver como é dentro. Cara, não faz isso. Pede pro noob te mandar um vídeo, ele já fez.
Ele limpeza? Tava com pra manutenção ali. Não. Ele comprou um estragado pra arrumar e vender. Comprou um estragado, é isso. Mas um controle? Não, inteiro? Não, tudo. Tanto que ele acabou vendendo, um cara tava com um problema, dele não conseguiu arrumar direito, mas daí ele vai vender os controles pra um, já vendeu pra um cara lá que tava precisando. Ah, eu já ia comprar outro, porque não vou fazer o quê, mano? Eu já limpei o bagulho e não resolvia, foi WD, mano, resolveu, acabou, mano. E se der de novo, ou vai no WD, de novo, até ir pro lixo, essa merda. Eu vi um comentário lá no Facebook, achei da hora, o cara, o que, que você mais queria? Olha o Higgs, mano, faz tempo que eu não vejo esse cara. É, o que você mais quer, né, no Quest 2? Ah, FOV maior, ah, não sei o quê. Um cara falou assim, é controle que não drifta. Ai, cara. Nossa. É, o pessoal reclama muito do equipamento da Oculus que esse negócio de ficar drifando aí mesmo, com o negócio de problema nos controles. Mas assim, ó, mas vou te falar, Bolsonaro, cara, eu uso pra caramba, cara. Pra caramba mesmo, porque assim, eu usei horrores. É normal isso, né? Quando driftou, cara, eu fiz um negócio... Desgaste, né, cara? É desgaste, cara. Não, mas tu bota o álcool isopropílico, cara, é que nem o Schneider disse. Tu pega, tu lambuza mesmo, mexe o direcional pra tudo quanto é lado e pronto, cara. Mas não é desgaste, Henrique. Não é desgaste, Henrique. É uma sujeirinha que entrou ali no leitor. É uma sujeira. É um grude. Dá pra ver que é um grude. Dá pra sentir até, mano. É uma sujeira que entrou no lugar errado. E o álcool ali você bota e fica mexendo, dando volta no análogo, assim, umas 20 vezes. E aí deixa secar. Aí ele vai arrancar fora a sujeira. É, entendi. O Index é problema de controle mesmo. Quebrado. Nossa, o que tem de controle quebrado, cara, galera reclamando. Agora me dei conta, esse Riggs é o cara que usava um 48, né? Não sei. Que é? Ele usava uma pistola tri bem, esse cara. O Riggs? Aham. Bom, eu lembro do Riggs, cara. Nossa, faz tempo que eu não vejo, não tem como esquecer o nome dele. Puta, também. E esse negócio aí de driftar existe desde a época do análogo do PlayStation 1, quando saiu. Sim. Mas não, aquilo lá quebrava mesmo, vai. Aquilo lá quebrava de ficar frouxo. É. Mas é normal isso, cara. Eu já vi muito caso do Switch também, esse novo aí. Também driftar e... É. É normal essas coisas aí. Mesmo. Entra sujeira, já era. Cara, acho que todo controle tá sujeito a isso, né? Todo. Agora, que beleza jogar nisso aqui, né, cara? Com esse ping aí, dá pra sentir diferença. Cara, parece que no mapa tudo, né, cara? É, diferente mesmo, cara. É, bizarro. Agora, tu imagina, é assim que os caras jogam sempre. E a gente, na verdade, faz mágica, né? É. É, aqueles milissegundos que quando você tromba o cara assim, né? Às vezes você perde porque você tá atrasado um pouco. É, rapaziada, eu já tô exausto mesmo. Minha mulher, mano, minha mulher parece um pedreiro, velho. Ela coitado. Ela gosta, mano. E distrai ela, né, cara? Ela se distrai bastante. Mas ela gosta, mano. Nossa, ela limpou o quintal lá ao fundo. Ô, nós estamos com 4 bulldog aqui, Schneider. Nossa. 4. 4 malditos bulldogs. E aí, mano, você é louco. Os cachorrinhos já ficam lá na casa. Só que como minha mulher não fica lá, eles ficam chorando, né? Aí um vizinho falou, o cachorrinho já falou. Mas não falou assim... rude, sabe? Não foi rude, só falar, né? Enche o saco mesmo. E meus cachorros não é de ficar latindo, não, cara, eu não gosto. Uhum. Não deixo eles ficar latindo à toa, assim, tem hora, eles brincam, lógico. Claro. Mas não é aqueles cachorros esclerosados, não.
sai com os quatro na rua, assim, nossa, é foda. Tem as gêmeas, né? As gêmeas do barulho. Ó o pegate aí. Tá aí o pegate? Tá aí, ó. Caramba, pegate. Ó, o pegate vai ficar só no esqueminha ali, ó. Ah. Ai, tiozinho, tava dando por fora. Sentiu aí um chumbo do nada. Senti, eu falei, tem alguém me atirando lá de fora, lá, velho. Eu adoro fazer isso com o Gini lá no... Como é que é? No container? Nossa. Container não, no shipment. Ele fica pouco bravo. Nossa, ele fica indignado. O Gini, acho que trica, ele fica muito puto mesmo, cara. Fica. Você quer ver o Gini ficar puto quando eu mato ele? Aí que ele fica pra morrer, cara. Rapidinho, nossa, chama a mãe dele. É, você provoca ele pra caralho ainda, mano. O moleque não tá se achando, cara. Ele fica bravo, rapaz. Mãe, eu falei, mãe, ele fica puto, rapaz. Fica putaço. Fica. Ele fica putaço, cara. Eu falo, só vai te chamando ele de ele. No começo ele não... penava, né? Todo mundo, né, mano? Nossa, se ele ficava bravo, ele saia do servidor e não dava nem tchau, velho. Mas tá ele jogando bem, né, cara? Ele fica o dia todo treinando, rapaz. É onde que ele treina? Eu nunca... Bom, eu também não tô jogando muito, né? Não, ele treina aí com a galera aí, jogando nos jogos aí, aleatório. Ah, porque eu... Mano, enquanto agora eu não tiver com a minha casinha no lugar lá, eu não... É tanta ansiedade que não dá nem tempo de... Pô, eu desenhei a casa, cara. Diz o pedreiro que vai deixar do jeito que eu fiz lá. Da hora. Bah, que e eu vou... Pô, não sei se vocês entendem, mas eu tô prestes a fazer um curso de... Não sei se precisa fazer o curso, Eu já tô de saco cheio de estudar por conta, sabe? Eu tô preferindo pagar já, porque é um adianto, mas de painel solar, mano. Eu quero sustentar a casa... Algumas coisas com painel solar, sabe? Cara, assim, ó, o problema é o tempo que vai levar. É o tempo o ROI, né? Pra valer a pena, entendeu? Pra tu ter o retorno. Não, mas é hobby, viu, mano? Que eu já pesquisei, assim, a galera falou, mano, é hobby, velho. É um bagulho que vai te encher o saco. É legal. Mas que nem o cara... Não é por questões de... Se bem que essa minha casa aí, mano, puta, o bagulho vai ser foda. Vai puxar uma luz do caralho tudo, mano. A hora que tiver tudo funcionando, nossa senhora. Mas, enfim, tem umas coisas que... O que eu entendi é o seguinte. A gente usa o painel solar. Caramba. E aí, pra você armazenar a bateria, a energia nas baterias. Tipo, tem gente que bota em bateria de carro, é isso? Tizinho, o negócio é o seguinte... olha só, você tem que saber se você vai querer colocar o sistema on-bridge ou off-bridge. On-bridge é quando você vende para a companhia de energia durante o dia e compra dela durante a noite. Aí você faz o balanço quem deve quem. E se você for colocar off-bridge, você vai colocar só com armazenamento, só de bateria para você. Sem acesso à concessionária, entendeu? Só uma coisa particular sua. Então, e adianta que as baterias estacionárias são caras, tá? Cada uma. É isso, mas geralmente que são caras. Cara, porque é o seguinte, uma bateria estacionária, por exemplo, onde 115 amperes custa em torno de 700 conto. Você vai depender da sua carga, você vai depender aí mais ou menos de umas 10 a 12 a 15 baterias pra você guardar isso aí. Pra você sustentar um ar-condicionado, você precisa de pelo menos 6 baterias, tá? Não, eu queria assim, Bolsonaro, tipo assim, eu fiz as contas ali, eu acho que vai ter 500 watts por, sei lá, 12, 16 horas. 500 watts, então... já sustentaria um monte de coisa, né?
que eu fiz as contas. Você tem que ver o consumo, o que você vai querer ligar nesse equipamento que vai armazenar energia para você. Tem que fazer o consumo, 500 watts aí só, para sustentar o quê? Só um PC? Não, é um monte de luz, abajurzinho e... Ah, isso é tudo bem, mas você não vai ligar chuveiro, nada disso não? Chuveiro, geladeira, nada? Aí então, porque aí eu já tô ligado que vai precisar de um bagulho robustão que não, eu não tô afim. Eu queria um negócio pra mim brincar, pra mim entender como funciona, porque quando eu tiver meu veleiro vai ser todo eletrônico, elétrico. Não vou ter... Pô, odeio motor a combustão, velho. Odeio. Não, cara, olha, uma placa solar policristalina, ela vai te oferecer aí uns 320 watts de potência. Você vai precisar de uma placa, tá? Você vai precisar de um controlador de carga aí, um MPPT, que é mais melhorzinho, que ele faz o controle automático. Ah, você vai gastar aí aproximadamente o quê? Ah, você botar uma bateria só não vai te atender. Tem que ser pelo menos umas 4 aí. Entendi. Ah, Tizinho, eu posso fazer um cálculo pra você depois aqui, que esses caras tirando em mim não dá pra fazer não. Eu posso fazer um cálculo pra você depois. Não, imagina, cara. Que isso, pô, obrigado. Mas é só pra eu ter curiosidade. É isso mesmo. Eu vou usar um painel solar que vai abastecer as baterias estacionárias. Aham. Uhum. E... Dependendo do painel, ele vai. 330 watts, o painel policristalino aí. Aí você faz um cálculo aí, você tem que ver a insolação, quanto a sua área que você mora, quanto de sol você tem por dia aí. Geralmente são 5 horas a 6 horas de sol por dia só que você Nossa. Pode considerar. Então, tem o teto e uma parede do lado ali da casa que, nossa, cara, fica das 10 até de tarde o sol estralando, cara. Então, Tizinho, tudo isso aí, você tem que considerar essas questões todas aí pra você fazer um cálculo, entendeu? Tá, mas se você quiser fazer, armazenar em bateria, o bicho fica meio caro, porque das baterias tem uma vida útil de 4, 5 anos aí, máxima, entendeu? Puta merda. Peraí, como assim? E se não armazenar a energia, vai direto pro aparelho? Você vai ter que botar um relógio, não, sim. Mas ela tem uma flutuação muito, muito assim, ruim, porque o bom é você comprar a energia da companhia, porque durante o dia você vai estar com a energia meio que tipo oscilando um pouco, entendeu? Porque você não tem uma estabilidade muito regular. Caramba. Entendi. Muito regular. O bom é você, se você quer fazer um troço certo, é você vender para a companhia e você comprar dela de noite, que você tem uma energia constante e estável. E ela não. Para ela você pode mandar, ela vai fluindo, pode dar oscilação ali com nuvem ali. Que pra ela não vai fazer diferença, entendeu? Pra companhia. Puta, aí já é outro esquema, né? Oscilação, entendeu? Pois geralmente, residência coloca tudo on-grid, não coloca off-grid, não. Off-grid só pra sustentar painel solar de antena, repetidor. Esse equipamento que é te estalhar de morro por aí, entendeu? Entendi, cara. Por isso que aí, como não tem a companhia pra você vender, você tem que se virar sozinho, entendeu? Mas aí pra fazer esse esquema de on-grid, de... Aí tem que montar um sistema robusto, tem que gastar um dinheiro. Tem, é uns 25, 30 contos por aí pra uma casa padrão, com ar-condicionado, chuveiro, geladeira, uns 25 a 30 contos, por aí. Caraca! É, entendeu? Olha o miau, miau aí. Caramba! Entendeu, Tizinho? Entendi. Mais ou menos você vai gastar. E porque tem que ter assinatura do engenheiro. Esse... Não, se Hã? Eu quiser fazer só pra mim brincar esse negócio que eu falei aí. Off-bridge. É, off-bridge, off-bridge é uma... 400, 500 watts por 12, 16 horas por dia. Se eu quiser fazer um bagulho desse, Olha, não vai Tizinho, ficar. Você vai gastar aí umas 6 baterias, cara, pra você sustentar isso aí. Quanto? Pra esse tempo, umas 5 a 6 baterias pra você sustentar esse tempo que você tá querendo aí. Caraca... É, e essa bateria é cara então, hein, mano? Caro, bateria caro, estacionária. Cento e cacetada da de amperes. É. Um dia já recarrega as baterias, é isso? Dependendo da quantidade de placa solar que você vai colocar, né? Tá, meio óbvio. É. Porque a potência da bateria depende da quantidade de placa solar. A potência, não, o tempo de carga dela, da quantidade de placa solar, o controlador de carga que você vai colocar, entendeu? Isso tudo tem essas variáveis aí, entendeu? Entendi. Deixa eu começar a jogar aqui agora, que esses caras não perdoam ninguém aqui não, hein?
Nossa, galera, aqui erro já era. É. Opa, não, mas, rapaz, esse, eu não sei porquê, esse mapa pra mim é lagado pra caramba, cara. Sério? Oh, o Ravage tá aí. Esse aqui é. No outro não tava não, mas esse aqui pra mim é. O Ravage esse aqui tá aí, é... Esse é original, né, do jogo, não era pra ser. É, pra mim, ele fica até pra você municiar a arma, é uma dificuldade danada. No outro lá tava rolando legal. No qual? Ah, que nós tava antes lá. O não, Rush... mas sabe o que é Bolsonaro? De repente é o seguinte, lotou também, né? É, lá só tinha nós quatro, é. Verdade. Pra mim, pra municiar aqui tá uma dificuldade danada. Oh, o Tizinho, eu matei Tizinho ali, e Tizinho sumiu, apareceu lá da outra ponta. Engraçado, isso aí é servidor, tá, né? Ninguém tá usando o Deca Move de não, graça. Não, não, sabia, Schneider? Isso aí pode ser não? O lag do próprio computador, cara. Ou na GPU não tá segurando. É, aqui é uma 1070 que eu tô usando. Naquele mapa lá que eu tava com o Tirzinho lá da Segunda Guerra lá, eu tava em reprojeção horrível no meu computador aqui. Sim, o meu também. Então, aí é o gargalo, né, cara? Às vezes não é a conexão, nem o próprio servidor, mas sim o computador daí, no caso. E eu tava usando 30% da GPU, 10% do CPU e reprojeção. Utilização. Meu, o Pavlov, cara, saiu dos mapinhos original, fica uma merda, tudo. E eu adoro jogar esses big server aí, eu gosto. O que eu mais tô jogando é esses deathmatch com os mapas gigantes. 50 players, né? Que geralmente tem 19, né? Eu achei que só tava aqui, no cheque. Qual cheque? Qual cheque? Quase ninguém joga, cara. O nativo? Eu achei que o Tizinho só jogava o nativo. Qual? O cheque? O cheque? É? Não. Não, é, não, nem, nunca mais joguei, só tenho lá, já que eu tô com o PC aqui, aí eu ligo no PC, mas não tenho jogado, não. Mas ficou bem legal o cheque, né, depois dessa última atualização. Nossa. Aí. Pô, ficou muito bom, cara. É a última qual? Porque faz tempo que eu não jogo, já tô meio por fora, então. Pelas costas, Henrique. Isso aí não vale, hein? Dead Space! Ah, meu microfone tá mutado, porra. Isso é execução, hein? Execução e na justiça dá rolo, porque o cara é processado mais de uma vez. É, então. Rapaz! O Dante, meu. Quem tá aí? Tudo bem? Fala, Jean Castilho. Tranquilo? Castilho! Beleza, perna? Beleza, cara. E o jogo de vocês aí, perna? Daqui a uma hora, né? Daqui a uma hora? Que horas são? Nem sei que horas são. 11? 11 e 9? Pô, vai dar pra assistir? Dá pra assistir? Eu vou streamar, cara. Mas aí, aonde que eu te acho? Como é que é? Eu não sei. Eu tenho. É na Twitch? Bot Pernas? Eu acho que no meu. Bot Pernas. Só que na verdade é Bot Pern4, né? Em vez de ser o A, no fim é 4. Porque Bot Pernas já tinha. Já tinha? Já tinha. Olha que safados. Bizarro, né? Mas enfim, se já tinha jogo, caramba. Ah, levei pelas costas o perna. Tô cansado e além de cansado eu tô
com essa maldita hérnia, cara, que eu acho que eu vou ter que ir pra faca, viu? Não vou ter como fugir. Que merda. Minha primeira cirurgia, cara. Minha mãe operou dessa porcaria aí. Ai, que saco, cara. Tem hora que o cara fica irritado e você não percebe o que que é. Que tá, ah, mano, fica o dia inteiro doendo a perna. É uma dorzinha. Agora não é aquela dorzona forte, mas... enche o saco mesmo, assim, sabe? Você começa a ficar irritado, né? Até. Ô, Pedro, tá usando a mesma arma que eu agora, né? Ah, o AK, AK, velho? Não, não dá. Depois o cara pega... o desenho dela, né? Porra. Ah, AK é, mano. Horrível. Sabe por que que, ó, eu vou revelar o segredo. Por que que eu jogo com AK? Eu fiz os testes com as armas nos capacetes, cara. Tipo, a Rambo é 2 tiros pra... você mata, mano, AK, a cabeça é um só, velho. Por isso que eu jogo AK. Ó, pra todo mundo, dá um coletinho aí. Na AK, mano, AK é o bicho, não adianta. É uma delícia atirar com AK. Mas essa aqui é... não é AK pura, né? Ela é aquela AK pretinha, né? Não entendo nada de arma, cara. Não, essa aqui pra não mim... é aquela AK que tu joga, Tizinho, que a gente tá falando. Ah, é a AK preta que vocês jogam? Isso. Meu Deus, que barulho é esse? Ih, essa porcaria você trouxe, rapaz? Que isso? Eu dei pra todo mundo isso aí. Que eu isso, gostei, ó. Gostei. Que isso aqui agora? Como é que é isso, quando... perna? Atira, aí você espirra. Cara, é triga essa arma aí, tu pode sair voando, cara. Mas eu não tenho essa arma. Se ligou que eu fiz? Eu não tenho essa arma, perna. Como assim não tem essa arma? Eu não tenho. Esse barulho aí dessa arma, hein? Quem é que tá tirando com essa arma? Não. Eu continuo com a capreta aqui. Nossa, mas eu tô com um escudo aqui. Nossa, levei. Olha o escudo, gente. Nunca tinha visto escudo. Oxi. Ah, não me mata. Tô no lugar secreto. Pô, quero brincar com essa arma aí, perna. Tá, vou achar, vou pegar ela. Vocês não sabem onde eu tô, mano. Vocês não sabem onde eu tô, meu cara. Tá do outro lado, cara. Como é que tu... tô te escutando, tirozinho. É. Olha onde eu tô, mano. Que onde doideira. Onde é que tu tá? Ô, tirozinho, eu tô aqui também, cara. Onde é que tu tá? É... puta, como é que eu vou explicar? Eu tô num portão aqui. Eu tô aqui atrás também, do lado, cara. De fora, aí, ó. Peraí. Olha aqui, cara, que loucura. Ué, onde é que vocês são? Cara, a gente tá do lado de fora do mapa. Ué? Ó! Tu viu? Como é que vocês passaram pra ir? Com essa arma, vou dar ela pra ti, peraí. Olha lá, de novo, ó. Cara, vocês não vão acreditar onde eu parei. Cara, peraí. Deixa eu conseguir ela pra ti, Schneider. Eu tô aqui, ó. Nossa! Peraí. Newton Launcher. Tu já conseguiu a arma ou não? Te dou uma. Não, peguei aqui. Peguei ela. Ela não tem que recarregar? tem que. Cara, tô do outro lado do mapa, louco. Cara. E tem mapinha, né? Pra fora, muito louco. Tem, cara. O mais bizarro é isso. Tem mapa pra fora. Foguetinho. Nossa, tem mapa lá pra longe ainda. Mas essa arma aqui, ela só joga o cara pra longe. Dano que é bom, nada. Dá dano. Inclusive dá dano em você também, mano. É. Olha lá, morri.
Ah, isso aqui é horrível, essa arma. É ruim, é ruim. Uma arma é ruim. É ruim, é. Ah, não, isso aqui é só pra brincar mesmo. Eita porra. Ah, ela é uma pistola, mano. Você guarda ela na cintura. Isso aqui dá pra dar tipo um rocket jump, é isso? Isso, é isso mesmo. É, gente, eu tô cansado também. Eu cansei. Também, mano. Eu cansei porque eu tô... Nossa, mano. Foi eletricista hoje, mano. Eletricista, a gente achou um cara top, mas puta, mano, o cara é longe pra caralho, mano. Só que o cara cobrou muito barato. Ele vai refazer toda a elétrica da minha casa, mano. Ah, aí eu fui... É, tá valendo, só que, mano, fui buscar o maluco, né? Porque camaradagem ainda, assim, puta, mano. É tipo, sei lá, 40 km daqui. Nossa. Bah. Vocês gostam do McDonald's? Eu gosto. Eu gosto, cara. É, às vezes é melhor o KFC, mas o McDonald's é bom também. Eu gosto do mapinha. Nossa, eu odeio McDonald's, mas vira e mexe, não tem boi, mano. Cara, aqui é o molho deles, cara. Então, não é ruim. É que é zoado pra saúde, mas ruim não é. Ah, eu acho gostoso. Aqui, mano, é que aqui em São Paulo, não sei se tá aí no sul, rolou o boom dos hambúrgueres. I'm gonna change to deathmatch. Ah, sim, hambúrguer, gourmet, mano. Tem por tudo, tizinho. Tem, né? Então, aqui, puta, aí não dá pra comparar, mano. Aqui tem o Smash Burger, cara, é 20 conto o hambúrguer, era, né? Nossa, um puta do hambúrguer por 20 reais, cara. O cara não conseguia comprar, tá ligado? Sexta-feira, a molecada sai da escola lá, mano, não conseguia comer hambúrguer lá, velho. Pessoal, eu vou dar um tempinho aqui, mas valeu aí, bom ver vocês. Pro Perna e pessoal, bom jogo. Vou tentar acompanhar aí pelo teu Twitch. Cara. Logo eu vou pra casa, valeu. Vou comprar um cabo de 4 metros, lá 5 metros, cara. Vou voltar a jogar direitinho, cara. Tá louco, não. Do jeito que tá aqui. Ah, não, dá, agora não, chegou o noob, eu tô indo embora. Valeu, gente, até mais aí. Chegou. Valeu, até mais. Só meu nome causa medo em vocês, eu sei. Só o nome já, eu também, eu vou sair fora porque o noob chegou e eu não, noob não dá. É, não dá. Não dá. Então tá, você tava reclamando de arma ruim aí, Schneider? Você só jogar com arma, aquela que dá um sopro no cara ali, que dá um jatinho no cara, que não faz nada, só faz barulho. Não, aquela ali é só pra você pular mesmo. É, e vai pular pra quê? Se quisesse pular, eu comprava um jogo de pular. É, então. Comprava um Pogobol. Mas não precisa, pô. Vocês não é tudo bom. Vocês não é tudo Bambi? Vocês não é aquele que fica pulando? Viadinho é você. É um veadinho. Não, isso vai aí, jogar galera, hoje também, Nobi. Valeu, tizinho. Então, bota no algum lugar o link ali para nós assistir essa partida. Que eu, se eu não dormir, eu vou assistir. Bom se jogo então para vocês aí, gurizada. Valeu, ô Nobi. Tu viu o time, cara? Achei que era um timinho qualquer. Acho que tá ferrado, cara. Não, mas que isso? Meu, quando você falou Call for Help, cara, eu já sabia que ele não joga com cara ruim, não, pô. Ó, o Skoll tá falando aqui que o Nubão achou que ele tava de cama, eu tinha cortado o chifre, mas como é que tá aí? Já resolveu, hein? Alô, seus cornos? Grande! Cara, eu tô tendo um problema aqui no Pavlov, cara. Ele só dá erro quando eu tento entrar em alguns servers, cara. Ué? Ih, eu andei com problema de conectar também. Tive que formatar o bagulho aqui. Oh, até, até o Skoll tá aqui. Que isso, gente? Vai chover. Cara, eu não tô conseguindo entrar, cara, no servidor do Brasil, cara. Ué. Teste. Ixi, mano. Teste. E aí, meus lindos? E aí, vocês vão jogar ou vocês vão assistir a parte? Nossa, você é louco, 11 horas já. A criança tá dormindo já. Cara, eu não tô conseguindo, mano. O que será que é? Ô, Noob, você não consegue porque você é muito ruim, cara. Exato, velho. É, você não tem nível. Oxe, o que o Skoll tá falando, mano? O Skoll nem joga direito, cara. É verdade, é só pra apanhar. Apanha até pra mim, Skoll. Eu ouvi vocês falando de McDonald's aí.
Me deu fome. Eu vou comer o resto, mas se vocês estiverem jogando depois, eu entro aí. E aí, Bolsonaro? Beleza, pô, Escolta, tamo com saudade tua, cara. Faz tempo que não joga com a gente. Ô, saudade também. E aí, Escolta aqui, boa noite, Escolta! Boa noite, presidente, beleza? E aí, sumiu, traidor, Popone! Como é que tá, cara? Tudo jóia? Bom demais. E aí, vai jogar? Vai, eu vou comer aqui. Se vocês estiverem jogando depois que eu terminar, eu entro. Mas se eu terminar, é que hora? Meia-noite? Uma hora? Duas horas? É uma boa pergunta. Pois é. Ô, Escolta, não vai pegar o teu avatar lá comigo? Eu tenho que pegar, né? Tá lá já, criei, deixei público, é só me encontrar lá e pegar. Você tá saindo agora, né? E aí, Cor? Bom. Oi? Fala aí, Cor, cadê o mestre, hein? Tá aí. Tá aí o mestre, tá aí? Banguela. O Banguela tá aí. Ai, foi bom de boiola. Banguelinha. Ô, Noob, você já era feio, mano. Sem dente ainda. Uhum. O que que é? Eu vou deixar porque assim, vocês nunca me zoam, né? Aí quando vocês estão na vantagem, vai deixar. Nós nunca zoamos o Noob! O mais zoador que tem aqui no canal é o Noob, porra! Noob, isso que dá, velho. Mano, você quer a dica? Pega um pedacinho do seu chifre e coloca no dente. Vai ficar melhor. Deixa, é que nem o Bolsonaro, ó. O Bolsonaro é o seguinte. Ele não mata ninguém. Aí tem dia que eu fico tão triste, o quê, porra? Tão triste porque eu tô ganhando dele direto. Aí eu falo assim, ó, vou fingir que eu sou ruim hoje. Vou imitar o Skol. Porra, né, porra, sacanagem, porra. Não, mas peraí, ruim eu sou mesmo, porra. Porque o mais velho tem que ser mais ruim, tô ficando cego. Não, mas quando você não mata ninguém, dá dó, cara. Mas aqui, eu não chamo a mamãe, não, hein. Porra, Dini. Ai, mas a minha mãe não, nossa, hein? Cara, minha mãe é muito negociada com essas coisas. Sei lá, uma hora da manhã. Vai dormir! Tem que dormir. Já tô vendo os preços de bateria aqui já, seu presidente. É. 115 amperes, 540. Cara, tá dando um erro, cara. Ô, Noob, aquela minha. Todos os caras do outro time estão jogando aqui com a gente, cara. Oi? Todos os caras do outro time estão jogando aqui com a gente. Como assim? Do time que a gente vai jogar contra. Tá, ô pessoal, se der, eu vou assistir vocês lá. Bom jogo pra vocês, boa sorte. É hoje? Tem partida hoje? É hoje o jogo de vocês? Nosso, né? Tu tá junto, Chini. Eu não tô conseguindo jogar, cara. Peraí, eu vou jogar hoje também? Vocês têm jogo hoje? Temos. Eu sabia. Nossa, mano. Olha, que horas é? Eu não ia aguentar. É meia-noite. Se eu tivesse que jogar, ia me fuder, né? Meia-noite? Sim, mas isso é ruim também. Isso. É. Quem que vai streamar? Eu vou. Nossa. Perna? Isso. Mas pode streamar. Você tem canal no YouTube? Ô, Perna, abre um espaço. Eu tenho aí na Twitch, que é o Bot Perna. É, Perna, Bot... Na verdade, Bot... Eu vou abrir aqui. P-E-R-N-A... Não, N-A não. N-4. Porque já tinha... Quando tiver perto, ele fala. Tem OnlyFans também? Tem OnlyFans. A crise, né? Qual a crise, né, cara? Ah, eu assinaria. Tem mercado pra tudo, hein? Tem mercado pra tudo, hein? Tem mercado pra tudo. Não, não estou conseguindo entrar no mapa. Cara, não, hoje em dia o cara não pode simplesmente fechar portas, né? É que o problema é que o cara começa abrindo porta e começa abrindo outras coisas depois, né? Esse é o problema. Tem certas coisas que tem que manter fechado. Mano, ó, o server encheu e eu não consegui entrar outro aqui, velho. Tá, tô saindo, Gini. Vou deixar o lugar aí pra ti, que você é um cara que respeita. É cedo ainda, Schneider. Deu, Gini. Pode entrar no meu lugar aí. Como assim? Vai jogar. Não. Ô, Schneider, vamos pegar um horário então pra gente entrar lá pra pegar o avatar. Quer agora, rapidão, ali? Quer entrar agora? Aham, eu entro ali. Pode ser então. Tá. Falou, galera. Fui. Falou, gente. Falou, gente. Tá.
Vamos ali no VR chat ali. Valeu, gente. Bom jogo com vocês. Beleza. Tô entrando. Aê, Skol! Oi, Skol! Oi, Skol! Não tô te escutando. Não, mas tá me escutando. Você me escuta? Faz um joinha aí se me escuta. Me escuta? Mas e eu, você me escuta? Eu tô falando também. Tá me escutando agora? Agora sim, eu tava travado. Chega aqui então, não tem problema. Chega aí. Aqui, ó. Aqui em cima. Aqui. Ó.
Agora sim. Só que não saiu a camisa, ó, de jeito nenhum saiu a camisa, cara, não entendi. Aê, olha aí, ó. Pena que todo mundo vai poder copiar, né? Aqui tem um espelhinho aqui, ó, se ligar. Lá no cantinho, lá tem um espelho. Olha aí, ó. Ficou legal, né, cara? Eu só não sei se eu não configurei, mas ele aparentemente ele não tem nenhum shader de... Ó, de tá chapado, parece, né, as texturas. Eu acho que eu também, o meu tá, eu não sei mexer direito no Unity. Mas eu vejo que textura saiu, tanto que nos olhos dá pra ver que tem textura nos olhos. Só que da camisa eu não entendi, cara, por que que não saiu. Dá pra ver tudo, é. O bump map também ficou legal. Só que ele ficou não compatível com o Quest, né? Ele ficou qualidade baixa. Mas é que tem que misturar lá as texturas, os materiais e tal. Eu não sei mexer nada disso aí na Unity. Mas ficou legal, cara. Pena que não saiu o Blender, mas ficou legal. E eu regulei também o olhar, regulei a boca pra falar também, a boca mexe quando fala também. Então tá tudo certinho. Tá rigado, no caso, né? Legal. Isso aí. Um avatar público. Daqui a pouco você vai bombar aí nos mundos. Vai ter um monte de Skoll andando por aí. Ou entra no Discord ali, cara. Tô no Discord. No VR Chat. Dá pra selecionar também o microfone ali nos settings. Dá pra colocar ali o input. Será que tá certo? Tá. Ah, tô te escutando agora. Você está pegando o microfone da câmera ou do caixa? Tá pegando uma câmera mais distante. Uma câmera, um microfone mais distante. Ah, que sono. Opa. Mano, acho que não vou ter que iniciar o Quest pra pegar o microfone dele, dá um problema aqui, né? Tá. Não, mas beleza, cara. O importante era tu pegar aí o avatar e deu certo, né? Sim, sim. Muito obrigado. Imagina. Tô lindo. Ficou meio... todo mal configurado, porque eu não sei mexer, né, na Unity. Eu fiz o... literalmente segui 2, 3 tutoriais de YouTube e tá aí. Mas pelo menos eu aprendi a fazer lá na Unity. Tem que botar aquele... como é que chama? Vezime, que chama dos... das animações automáticas de boca, né? De acordo com a frequência. Ah, entendi. E isso aí tá tudo funcionando. Os olhos também. Eu acho que eu só não botei o piscar, que ele fica piscando. Mas de resto ele tá tudo certinho. O limite dos olhos, pra onde olha. E ficou legal esse bump map, né? Porque o que tem no cabelo aqui, na verdade, é liso, né? É uma textura lisa que tem, né, no cabelo. E... ah, deixa eu ver aqui. Né? Isso aqui tudo é uma textura lisa aqui em cima, né? Não é? Acho é uma, que é. É uma malha. Uma textura, não. Uma malha lisa, né? E é o bump que tá dando esse efeito aí. Sim, sim. É, dá pra ver que ele muda a iluminação, né? É, alguns lugares, sim. E por que será que não saiu, né, cara, o Blender? Porque tava lá a textura lá, aquele mesmo arquivo que me mandou, tava lá.
Ah, pode ser... É, formato da imagem, ou... Mas tudo saiu, menos dele, aquele. Quantos bits tem? Engraçado, né? Tudo saiu, né? Olha os olhos, a boca, tá tudo com textura certinho. E no lugar certo ainda. Sim, só o Blender que não saiu. Porque aquela foi a única que eu editei, né? Que eu abri no... Ah, entendi. Acho que a calça também eu editei. Acho que a calça também tá preta. A calça... Ela não tá preta porque acho que dá pra ver a diferença entre a calça e o sapato. Mas ela não parece ter textura sapato, mesmo. Né? Mas ela não parece ter textura. É, mas o que importa é o... Mesmo. É o rosto, né? O rosto, o cabelo. É. De cor. E se abaixar aí, como é que fica? Fica toscão também? Olha o meu, como é que fica desses bonecos aí, ó. É muito... é horrível. Mas eu tô sentado aqui, deixa eu... Tira o Bottle City aí, ó. É, também, ó. Isso é os bonecos deles lá, cara. Porque aparece lá que o negócio do ângulo do hip não tá certo. É bem isso aí mesmo. Tudo errado, né? Oh, peraí que tá tocando interfone aqui. Chegou comida aí. Vai lá, escola, depois a gente fala. Oh, é nóis, valeu. Valeu, abraço. Abraço. Nossa, o Skull agora. Oi? Ah, obrigado. Eu vou desligar aqui então, Skull. Caralho, ou vai ficar muito rápido. Chegou muito rápido. Chegou absurdamente rápido. Nossa. Boa janta então, cara. Depois a gente fala. Boa, valeu. Muito obrigado. Muito obrigado. Mas... Isso era lindo, cara. Imagina, cara. Um abraço aí. Te cuida. Abraço. Até mais. Ó, agora saiu o som, Skull. Saiu o som.